What a nice view. That mountain we see there in front of us called the Eagle Mountain. Chamamos a Rocha da Penha da Águia. Tem 584 metros de altura. About 584 meters high. Driving through these towns, it will show you the spectacular views left and right. That means the panoramic views. And sometimes we'll see people dug up the land, doing the preparation for the cultivations this time of the year. Bear in mind, because we are in February already, 2020, and show this is the time they're doing the plantations. Nesta altura do ano, na outra Chipre aqui abaixo, temos estas vistas panorâmicas, tanto para a esquerda como para a direita, e também podemos observar muitas vezes as pessoas a preparação dos terrenos e o cultivo dos próprios terrenos para o início das colheitas. Até eu adoro passar muito por aqui abaixo, porque realmente faz a pessoa que conhecer um pouco da nossa cultura, nossas tradições, tempo da agricultura. Já vejo lá a Maria a cavar. See the Maria's doing the farming there? See? Very strong. Bye bye. I bet a senhora aqui, a mulher que não tem medo de cavar. The woman has no afraid to be dug up the land. We have a little saint here, Santo. Tem aqui um pequeno. Como chamam? Ninguém acabou de Santo Antão. And then one on the left, and you have the one then on the right. In January, they fazem aqui então a missa do Santo Antão. They do it every Wednesday. Aqui temos umas árvores que chamamos anoneiras. These trees on the left hand side called custard apple trees. We see lots of them around. Fayal is going to have the next month the custard apple fest. You see the carnival starts here already? They hang on the post. Okay. See? Hey, the child there. Vamos ver o carnaval já começou aqui. That's it. Time to go to school. There you are. The witch is a hangs on the long post. So we start in the comedian, Carnaval. Watch out for the dog, it's gonna be a hot dog. No, no, no. Call me. Vai sair cachorro quente lá na casa para estar da frente. So, what do you think about our tour so far? Nice? Excellent. Excellent. Our leader tour is number one in the world. Thank you very much for that. Fantastic. I just say, when you do something in your life and just put extra love in there, anything you do, it makes the life easier. Beautiful plantation of potatoes. And this spectacular, this is panoramic view comes on the left side here, just beautiful. The whole valley of Fayal. See there? My dad is like this, as you're going left and right, you just keep on giving. Tanto para a esquerda como para a direita, isto continua sempre a cada vez ficar melhor. Veja lá se não é bonito esta parte. Lá na bottom there you have a few town and they have a few houses, but you have plantations of bananas there. Even most plantations of bananas in Madeira, they're more in south of the island and southwest. But almost around the island you have some, but not that many. Temos a plantação de bananeiras lá ao fundo, naquele pequeno sítio, e depois também temos, como é que chama? As bananeiras são mais plantadas na costa sul ou na costa sudoeste, mas em partes da ilha tem pequenas plantações, como tem ali. Aqui à nossa frente vem uma casa de chá, é um restaurante de casa de chá, e que tem uma quinta pedológica. Quinta pedológica são uma espécie de... tem animais, tem florestas, tem algumas árvores, plantas endémicas e outras coisas mais, e um bom sítio para se sentar, para visitar, para ver a paisagem. Aí, why have the tea house in front of us? São Roque do Fayal, the church, is on the right side. The church built in 1925. A igreja do São Roque do Fayal, construída em 1925. So we have the fantastic tea house here, built in 1895. A casa de chá, construída em 1895. Ilha Peixe, the man just came to deliver the fresh fish for today, for the meal.
We keep seeing the road through here. Keep the Belogica inside. Wow. See the cow there? Even the cow is on holidays too. No, I can't say that. Het zijn vakken stond ferias. We zullen let the man go, he's in a hurry. Now you can see Hina left inside, they don't have almost ready to be planted. Soil is nice here, it looks like sand. Here they clean as well, it has to be. I just think the small people consumption, the local producers from the local farmers, definitely you make the economy much better for the local people. And your consumption products from the people, from the other farmers outside, well, in some way could be good for him, but for us, not that great. And com certeza, muitas vezes nós consumirmos mais os nossos produtos locais, podemos ajudar mais os nossos agricultores e daí ter uma economia local mais robusta, melhor. Se nós consumirmos produtos dos outros agricultores, também não é má ideia, mas pronto, no entanto, estamos a dar, passar a nossa economia para as outras pessoas e devemos consumir mais os nossos produtos. Devido ao facto de nós termos uma ilha vulcânica, os terrenos são muito bons para cultivo. E os produtos são mais orgânicos, melhor, mais saudáveis. So this is an island, as a volcano island, it's fantastic and the land is fertilized, it's good for cultivation. And they have the chickens there. They have galinhas. In front of us we have the Fayal village, comes there. Fantástico. Vamos já dar um convite número 2, vamos ficar por aqui.